Olá, terceiro ano, tudo bem? Hoje a nossa aula é de história e iremos falar sobre Proclamação da República. No seu caderno de história, temos um texto colado no caderno. Acompanhe a leitura. Durante muito tempo, o Brasil foi um império governado por Dom Pedro I. E depois por Dom Pedro II. Mas os brasileiros não estavam contentes com esse sistema de governo. Eles queriam participar das decisões políticas do nosso país. Então, eles criaram uma campanha republicana para que o governo fosse mudado. Os militares, que também não estavam contentes com o governo, apoiaram essa campanha. E foi que no dia 15 de novembro de 1889, Marechal Deodoro da Fonseca anunciou a proclamação da República. Na República, o governo é escolhido pelo povo. O primeiro presidente do Brasil foi o próprio Marechal Deodoro da Fonseca. Vamos para a leitura do texto? Depois da proclamação da independência, o Brasil passou a ser governado pela monarquia. A monarquia é uma forma de governo exercida por um rei ou imperador durante toda a sua vida, passando o direito de governar aos seus descendentes. O Brasil teve dois imperadores, Dom Pedro I e Dom Pedro II. Dom Pedro II governou o Brasil durante quase 50 anos. Os brasileiros, descontentes com a monarquia, deram início à campanha pela República, que é a forma de governo exercida por um presidente eleito pelo povo por determinado tempo. Na manhã do dia 15 de novembro de 1889, o Marechal Deodoro da Fonseca, apoiado por sua tropa de soldados e por diversos oficiais, proclamou a República do Brasil, na cidade do Rio de Janeiro. O Marechal Deodoro da Fonseca assumiu o governo provisório do Brasil. Assim, Dom Pedro II e sua família tiveram de deixar nosso país. Com a República, as antigas províncias foram transformadas em estados. Foi convocada a Assembleia Constituinte para elaborar a nova Constituição Republicana. Marechal Deodoro da Fonseca foi eleito pelo Congresso o primeiro presidente do Brasil e Floriano Peixoto o primeiro vice-presidente. No final do vídeo, tem uma atividade a ser desenvolvida. Copie no seu caderno de história. Capriche na letra. Beijos e até a próxima aula.